Pedro e seus amigos fizeram barquinhos de papel para brincar no lago, mas quando Pedro colocou o seu na água, um vento forte o virou. Oh, não, meu barco afundou, lamentou. Seu avô sorriu e Pedro, lembra-se do outro Pedro da Bíblia? Quando ele confiou em Jesus, conseguiu andar sobre as águas. Pedro pegou outro papel, dobrou com mais cuidado e colocou de novo na água. Agora seu barquinho flutuava firme. Ele aprendeu que, se confiarmos em Deus, não afundamos diante dos problemas.